Você constrói essa vida não perseguindo dinheiro. Você constrói essa vida aprendendo, aplicando todo dia. Você constrói essa vida falando e se levantando depois de fracassar. E outra vez, e de novo, e de novo, e de novo. Você constrói essa vida encontrando seu caminho e dominando seu ofício. Mesmo que haja apenas 1% das pessoas no mundo capazes de alcançá-lo, você vai acreditar que está nesse 1%, porque você se identifica como um vencedor. Você se identifica como alguém que fará o que for preciso, alguém que está disposto a passar pela dor para chegar do outro lado. Imagine um ano a partir de hoje. Imagine-se daqui a um ano, depois de todo o trabalho diário que você fez para transformar sua vida. Você criou isso. Porque quando você assume a responsabilidade, você assume o controle. Quando você culpa os outros, você não tem controle sobre sua vida. Responsabilidade total! É abrir mão da história, a história de por que você não pode, a história da vítima, a história dos seus limites. Experimente a liberdade que vem quando você declara que está no comando de seus sentimentos e emoções. Ninguém pode impedi-lo de conhecer seu poder. Como explicado antes, né, o pessoal ia passar por graduação. Agora eles vão estar recebendo o pet deles, mudando de patente. Isso aqui eram 4 recrutas da nossa equipe. Agora estão se tornando veteranos, junto do Thiago, do Gabriel Lima e do Mitterrand, que não puderam estar aqui. Beleza? A equipe está aí ganhando mais 4 veteranos. Posteriormente nós vamos fazer também a graduação, a entrega de pet dos que vão se tornar recrutas. Aí o Thiago vai colocar o pet da patente e o Gabriel vai colocar o pet de Nossa, tô filho do filho. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing.